O 41 pediu para você falar um pouco daquela história do Rio Hudson? Sim, do, do Sully. Do Sully, sim. É, falar o que? Contar a história? <laughs> é, ele falou assim, fala um pouco do piloto, do o, o piloto que pousou no Rio Hudson. Tá. É o Chesley Sullenberger, né? É o piloto do Rio Hudson, já com 42 anos de aviação quando ele fez aquilo e é um cara muito experiente e ele decolou do aeroporto de Laguardia no dia 15 de janeiro, acho que foi 15 de janeiro de 1900, 15 de janeiro de 2009 e, inclusive minha mulher morava em Nova York nessa época. Ah, é? <laughs> é. E, logo depois da decolagem, menos de mil metros de altura, ele se chocou com bandos de gansos canadenses. Gansos canadenses são aves grandes. Ah, o avião pode sofrer o impacto, né, o bird strike, que chama, né, que é o impacto com ave? Pode, dependendo do tamanho do, da ave, não acontece nada, se for uma andurinha Vão saber na manutenção a passou um, avião, um, um, um pássaro lá, ou nem vão ver. Se for um urubu, pode causar um estrago, o avião vai ter que pousar. Agora, você pegar bando nos dois motores, não, não tem precedência. Foi a primeira vez que isso aconteceu dessa forma. Tão baixo, né? Logo na decolagem. Conclusão: os dois motores pararam de funcionar e ele estava no norte da ilha de Marata, né, da decolagem que ele fez ali, eu não lembro qual era o número da cabeceira, é técnico demais, né? É. É, mas ele estava no norte da ilha de Marata e ele precisou escolher uma forma de pousar e ele entrou em contato, declarou emergência, né, midday, declarou então, em emergência, tal, pagar os dois motores e o controlador falou, beleza, você pode voltar para a Guardia, para o aeroporto. Ele falou, cara, não vai dar rolar, se eu voltar eu não chego. Tem algum outro aeroporto do lado de New Jersey? Porque, pra quem não sabe, lá em Nova York, o Rio Hudson separa os dois estados, né? Nova York e New Jersey, naquela região ali. É, então, tem o aeroporto de Teterboro, que é um aeroporto executivo em New Jersey. Ele falou: tem Teterboro. Não, mas não dá para chegar. Naquela situação, aonde ele estava, tá, ele falou: cara, não tem onde pousar. O lugar mais propício para receber um avião, mais, mais limpo, mais uh, liso, seria o Rio Hudson. Aí ele optou por. Levar o avião até mas o avião. Mas ele vez. já estava planando nessa hora? Sim. Nessa hora. É, o avião, as pessoas erroneamente confundem, né? O avião que faz o avião voar não, é, não são os motores, mas são as asas, né? Os motores, eles geram propulsão para que o avião tenha velocidade, para que a asa gere sustentação. Logo que se, parar se pararem os motores, você troca a energia da, da altura por velocidade. Ou seja, você plana o avião. Tá. Você vai descendo ele e a asa vai fazer plana. Então o avião parou o motor, ele não vai cair. É. Única Não, forma... despenca assim, Não, a única forma de um avião cair é se uma asa cair. Ah, tá. Né?